Polivalente com mais um vídeo aqui nesse canal. Hoje vamos estar mostrando para vocês aqui uma roçada na nossa grama aqui na nossa casa, que já vendemos aqui, aquela casa que tem uns vídeos sobre ela aí. Então, para você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, clique no sininho, opção todas, para receber todos os vídeos que posto em primeira mão nesse canal, aumentando seus conhecimentos e tirando suas dúvidas. Para aumentar seus conhecimentos e tirar suas dúvidas, o canal é aqui. Aqui é o canal. Deixa um monte de like para nós aí, pessoal, para ajudar a alavancar o canal. Assim vocês me ajudam e eu ajudo vocês. Bora pro vídeo. Estamos usando aqui essa maquininha aqui, ó, uma maquininha elétrica. Vamos ver se ela vai dar conta do recado aí. Vamos estar fazendo, ó. Essa daqui é uma Tramontina elétrica, parador de grama AP1000. Beleza? Tá fazendo um vídeo aqui, filmando aqui então essa roçada aqui. Um pouquinho lenta, mas ela vai bem. O fiozinho dela é bem curtinho, não dá pra deixar maior esse fiozinho. Você cortando, ó, as contas aqui, ó, tipo igual aqui, vou fazer um exemplo aqui pra vocês aqui, ó. Ela para bem esses matinhos aqui, ó. Você puxa aqui nos contras. Ela faz bem esses cantinhos, esses acabamentos. Vou estar filmando aqui mais pra frente, na hora que estiver quase acabando aqui, mostrando mais um pouco pra vocês aí. Deixa eu... Até agora que eu reparei nela, que cansa um pouco o braço se você ficar segurando. Acredito que se tivesse uma alça para pendurar no pescoço aqui, seria melhor. Tem o motor dela é forte. Nunca cortei com outra marca, não sei, mas eu vejo que tem uma certa potência. Você liga para que você chegue na grama, você deixe ela pegar alta rotação, aí você vai na grama. E ela tem uma boa potência. Até agora, ó, o problema que eu avistei é esse, que cansa um pouco o braço, né? Um pouco desconfortável. Vamos continuar na nossa roçada. Estamos quase acabando nosso corte de grama aqui. Tem, ó. Tá fazendo os retoquinhos aqui agora, ó, nos cantinhos, né? Mas ela tá dando conta do recado. É um pouco cansativo, mas estamos conseguindo aí. Acabar, nós mostra pra vocês aí. Terminamos a nossa roçada aqui então. Tá aqui a brutinha. Tá aprovada. Apesar de dar um sufoquinho, mas venceu. Veja aí como que ficou. Pra quem viu aí o começo, o jeito que tava, né? Fazer um vídeo aqui, olha aí, ó, o jeito que ficou nossa roçadinha aí então, beleza? Pra quem gostou do vídeo aí, ó, deixa um joinha pra nós aí, dá uns likes nesse vídeo aí. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Polivalente!